よ。Vou tomar solta aí. Pesa pra apertada, solta, aí vai pra cima. Um, dois, três. Um, dois, três. Vai de novo. Aqui faltou a solta de novo. Tem que fazer um, solta, apertada, solta, e aí vai pra cima. Vai do começo. Solta, apertada. Solta, apertada. Solta de novo, aí é pra cima. Isso. Isso aí. Faz mais uma vez. Essa parte que faz de novo. É solta, apertada, solta. Em cima, olha aí. Bam, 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 bam. Entendeu? Uhum.